Galera, nós estamos aqui reunidos para tratar de um assunto que vem rondando o mundo do fisiculturismo desde o Mr. Olympia de setembro passado. O que aconteceu com a NPC e a IFBB Liga Amadora? O que aconteceu, galera? Bom, antes de explicar para vocês o que aconteceu realmente, vamos explicar brevemente para quem não sabe o que é IFBB Liga Amadora, o que é NPC. Gente, IFBB Liga Amadora e IFBB Pro League, aquela liga pro dos atletas que sobem no palco do Olímpia, são coisas diferentes, são gestões diferentes, são instituições diferentes. A NPC, que está bem concentrada nos Estados Unidos, ela é a liga amadora da IFBB Pro. E a IFBB Amadora, essa que nós temos aqui no Brasil, ela tinha uma parceria com a NPC, para que os seus atletas em competições internacionais que fossem campeão overall, eles teriam a possibilidade de adquirir um Pro Card para a IFBB Pro League. Isso acabou, gente. Não sabemos os motivos, mas... Até sabemos, né? Eu não sei o motivo, vou falar assim, do rompimento, mas... A NPC e a IFBB Liga Amadora não são mais parceiras. O que aconteceu com isso tudo, gente? Em resumo, a IFBB Liga Amadora não tem mais uma categoria pró. Teve que criar uma categoria pró. Vocês devem estar vendo aí nas redes sociais, que se chama agora IFBB Elite Pro. Essa categoria, recentemente formada pela IFBB, se fez necessário para que os atletas da IFBB Liga Amadora pudessem se profissionalizar, porque agora eles não vão mais se profissionalizar pela Pro League, eles não poderão mais competir no Mr. Olympia. E a NPC continua ali, na mesma situação, profissionalizando atletas amadores para que eles possam subir não só no palco do Mr. Olympia, como no palco do Arnold Classic USA, por exemplo. Dentro desse conjunto maluco, como é que ficam os atletas? Que é a parte que interessa. O que interessa é, como é que fica a vida dos atletas? Entendam uma coisa, galera. Entendam que a IFBB está em 156 países aproximadamente. Entendam que a NPC está somente nos Estados Unidos, praticamente. Mas a NPC, ela detém todos os melhores campeonatos e os mais tradicionais do sonho de qualquer fisiculturista no mundo, que é o Mr. Olympia e o tão sonhado Arnold Classic USA. O que sobrou para a IFBB Liga Amadora? Criar essa liga profissional e criar campeonatos para essa liga profissional. Ainda não tem. Recentemente foi formada. Nós estamos falando de setembro. Nós estamos agora em novembro. Precisam criar, primeiramente, um corpo de atletas profissionais para que esses atletas comecem a se organizar e gerem campeonatos profissionais. Então, ainda está tudo muito no escuro. E a NPC? Cabe à NPC ir para os países onde a IFBB Liga Amadora está e fazer com que esses países tenham uma NPC amadora para que esses atletas possam realizar o seu sonho, que é se tornarem profissionais e, principalmente, pisar no palco do tão sonhado Mr. Olympia. A dúvida é, como que uma federação tão forte, vocês não têm noção da força da NPC, ah, mas ela está só nos Estados Unidos, Renato. Gente, ela, nos Estados Unidos, ela é mais forte do que qualquer outra federação que está espalhada no mundo inteiro. Tamanho o volume de competições, tamanho o volume de atletas que estão inscritos, o poder econômico e a força que ela tem frente aos campeonatos tão tradicionais que ela tem. Nós estamos falando de Mr. Olympia. A família Joy Wader, que é a proprietária do Mr. Olympia, cedeu a concessão de uso desse campeonato para a NPC. A NPC quem faz a gestão do campeonato Mr. Olympia. Como o Arnold Schwarzenegger e os seus parceiros também cederam para a NPC a competição do Arnold Classic USA. E agora, como é que fica o atleta brasileiro que desde garoto sonhava em se tornar um atleta pro? Pro League. E principalmente, competir nos Estados Unidos nesses campeonatos tão tradicionais, que é o sonho de qualquer atleta. Até então, ficou por água abaixo, porque as coisas se apagaram. Bom, diante disso,
A alta gestão da Integralmédica, feita pelo nosso CEO Felipe Bragança, nosso diretor de marketing Carlos Tomaiolo, resolveu tomar uma atitude, no mínimo, muito corajosa. Sem nada muito claro, sem nada muito certo, pegaram um avião e foram até o encontro do presidente da NPC, Jim Mannion, para fazer uma pequena pergunta. Por que não a NPC no Brasil? Visto que a Integralmédica hoje, todo mundo sabe, é a marca mais tradicional, mais antiga e principalmente a líder no mercado. E que sempre apoiou todas as federações. E que construiu sua história em cima disso, em cima do esporte. E aí eu convidei tanto o Felipe quanto o Carlos Tomaiolo para participar aqui de uma primeira pequena conversa e saber o que, que rolou entre a conversa com o presidente Jim Mannion e a conversa com os gestores da Integral, que foram lá dar a cara a tapa aí e tentar ver o que, que sobrava para nós atletas na NPC. Vamos ver? Eu selecionei algumas perguntas aqui que é da minha curiosidade e eu acredito que seja da curiosidade dos atletas também. Primeiro, o que motivou a ida da Integral Médica até os dirigentes da NPC? Então, Renato, a gente quis ir até lá, como você bem falou, por uma atitude nossa de vanguarda, por estar ligado ao esporte desde sempre, por ter construído a base de sustentação da nossa empresa no esporte. Então a gente resolveu ir até lá porque a gente já não estava concordando faz bastante tempo com o que está acontecendo aqui no Brasil em termos de bodybuilding, né? A gente está vendo o atleta sem opção e a gente quis ir buscar uma nova alternativa para o atleta, uma nova plataforma para o atleta poder competir e realizar o seu sonho. O que existe no Brasil até hoje é uma plataforma restrita que impõe uma série de limitações ao atleta, não permite o atleta competir em outros eventos, em outros campeonatos, e dá poucas possibilidades de expressão e de construção da carreira para o atleta. Então, o que a gente quis fazer foi buscar uma nova possibilidade, trazer isso para o atleta e falar, pronto, agora você tem mais uma possibilidade, mais fácil, menos burocratizada, mais barata, para você construir sua carreira e poder pisar um dia nos palcos do Olympia ou nos palcos do Arnold Classic de USA. Então nós podemos dizer, Felipe, que o objetivo principal da Integral Médica então é trazer uma segunda opção para o atleta, mais uma opção para que ele possa também selecionar, porque hoje nós temos praticamente a IFBB. Arrisco dizer, Renato, que vai ser a primeira opção da maioria dos atletas, logo em breve, porque a partir do momento que a NPC se estabilizar aqui no Brasil, se estruturar e começar a fazer aqui no Brasil o que eles já fazem nos Estados Unidos hoje, com certeza vai ser a melhor opção. E o que existe hoje vai ter que se adequar, vai ter que se modernizar, vai ter que se desburocratizar para atender a expectativa do atleta, que é diferente hoje em dia. Hoje, com o mundo aberto, com todas as possibilidades, todo mundo podendo ter acesso à informação online a todo tempo, não tem porquê ter uma estrutura burocratizada, antiga, que limite tanto o crescimento do atleta. Outra dúvida, existe algum planejamento da vinda da NPC para o Brasil nesse próximo ano? Eu acho que essa é a dúvida que todo atleta mais tem. Olha, eu ouvi da boca do Jim Mannion que sim, ele me garantiu que sim. Ele me garantiu que existe uma vontade muito grande da NPC vir para o Brasil. E eu acho que o que faltava eram caminhos, e a Integral Médica era um caminho para ele poder vir para cá, para a NPC poder vir para cá. E se formar aqui, né? A gente espera que essa também seja uma atitude tomada por outras empresas que possam apoiar essa iniciativa, possam abraçar essa iniciativa junto com a Integral Médica, em prol do atleta, em prol do esporte. Legal. Podemos dizer que a NPC não vem aqui com investimento próprio, não é verdade, Carlos? Não tem como, né? Ela precisa de patrocinadores, em vista do que já existe hoje no mercado, as instituições, as federações, elas precisam de patrocínio, né? Então a Integral Médica, como líder de mercado, como pioneira que sempre foi, foi buscar realmente essa outra oportunidade para o atleta construir a sua história dentro do fisiculturismo e se tornar um bodybuilder de sucesso aqui no Brasil também.
Então acho que não há só um descontentamento da parte do atleta para o que existe hoje, mas há um descontentamento também por parte das empresas que estão acompanhando todo esse movimento de IFBB pelo Brasil e não concordando com isso. Então acho que essa atitude da Integral Médica, ela é uma atitude em nome do esporte, em nome do atleta, em nome do nosso mercado, né? Para buscar realmente algo mais justo ao atleta. Mesmo porque a Integral Médica é uma indústria fabricante de suplementos alimentares. Ela não tem interesse em fazer gestão de competição alguma, não é verdade? Exato. Isso é muito mais um investimento para o atleta do que propriamente para a empresa. Exato. Nós precisamos dos promotores de eventos aqui, né? Trazendo esses eventos, promovendo esses eventos. O que a Integral Médica foi sinalizar ao Dimenio é sobre a nossa capacidade de investimento no esporte. É a empresa que há 34 anos investe no fisiculturismo no Brasil. Então a gente foi mostrar para o Dimenio a nossa capacidade, a nossa intenção de investimento no esporte. Fomos mostrar também o nosso mercado, o mercado brasileiro, como ele funciona, os números do mercado brasileiro, os números dessa indústria do suplemento aqui no Brasil. E, claro, fomos falar dos nossos atletas também, do potencial de atleta que o Brasil tem, do grande número de atleta que sonha e que deseja buscar aí esse caminho para o Mr. Olympia, o caminho da profissionalização. Aproveitando esse gancho, vou fazer uma pergunta para vocês aqui, ó. Qual foi a expectativa demonstrada pela NPC sobre a capacidade do Brasil na formação de atletas? Como é que ele vê o Brasil como um país para formar atletas? Ele tem boas expectativas ou ele não vê o Brasil como um país muito tradicional para o nosso esporte? A NPC enxerga o Brasil como um celeiro de atletas, né? Eles enxergam o Brasil com um potencial gigantesco de formação de atletas. O Brasil é um país que tem um número de academias enorme, que tem consumo de suplemento é bom, só perde para poucos países no mundo, inclusive os Estados Unidos. É o segundo país do mundo em número de academias, então eles têm certeza e eles enxergam que isso aqui é um celeiro de atleta, mal explorado, infelizmente. Palavra do presidente da NPC. Palavras do presidente da NPC. Interessante. E o tão sonhado Mr. Olímpia no Brasil, vai rolar? A gente ouviu lá que sim, né? Vai rolar sim. E a gente ouviu do Jim que o evento vai vir para o Brasil, os atletas vão poder ter a oportunidade de competir nos palcos do Olímpia aqui no Brasil. E essa autonomia está na mão dele? A autonomia está na mão dele e do Robin Shane, que é o dono do Olímpia, né? Então essa parceria do Olímpia com o Robin Shane e a NPC com o Dimenio, mais as empresas aqui, os patrocinadores, né, para poder investir no esporte, é que vão trazer o evento para o Brasil. Vale lembrar também a respeito desse formato da NPC no Brasil, né? Acho que é dúvida de muitos dos atletas também com relação a esse formato. Qual é o modelo do negócio da NPC no Brasil? As pessoas estão muito acostumadas, os atletas estão muito acostumados com presidente, delegação, dirigentes, essa coisa toda. Não é o modelo que o Dimenio imagina para a NPC se expandir pelo mundo. E não é diferente aqui para o Brasil também. O modelo como ele propõe é que esses promotores de grandes eventos NPC, que já são parceiros do Dimenio nos Estados Unidos, promovam esses eventos nos outros países, inclusive aqui no Brasil. Então nós sinalizamos para ele, enquanto Integral Médica, que temos interesse em patrocinar o esporte no Brasil. E agora o que ele nos passou é o caminho desses promotores de eventos, inclusive o Robin Cheng, como o Felipe diz, é um promotor de eventos, do principal deles, que é o Mr. Olympia, como existem outros promotores de eventos nos Estados Unidos, como o Muscle Contest, por exemplo, que é do John Lindsay, do Tamer, e assim por diante, são muitos, muitos eventos nos Estados Unidos, muitos promotores, e muitos desses promotores vão vir promover os seus eventos aqui no Brasil. Há um planejamento para uma quantidade de shows, de eventos no Brasil, mas eles todos vão ser feitos pelos promotores de eventos que já promovem nos Estados Unidos. Então nós não teremos aqui um formato de uma federação, uma associação, algo com presidente, vice-presidente, coisas que os atletas já estão acostumados. É um modelo diferente, do qual a gente também acredita bastante, porque acaba desenvolvendo um modelo dependente de um realizador de evento e não de uma equipe com um presidente ou algo do tipo. Fica mais claro para as marcas que investem no esporte, que promovem e patrocinam esses eventos. O interessante é porque, como eu sou promotor de evento, eu vou investir
E esse investimento teria o retorno, então o problema é meu, está tudo muito claro. Diferente de, às vezes, alguns eventos onde a federação é que faz o investimento, e aí o retorno, ou se houve retorno ou não, acaba não sendo muito, muito claro, não é verdade? Normalmente as empresas fazem o investimento, né, Renato, e o retorno muitas vezes não acontece, o evento não é um evento que dá um bom público. Falta infraestrutura para os atletas. Não é um evento, né, bem organizado para os atletas, marca de começar 4 horas da tarde e começa 9 da noite. Quantas vezes a gente já viu isso acontecer, né? Todos os atletas que estão assistindo a gente aqui sabem bem o que é isso, né? Então, infelizmente, é assim que as coisas estão acontecendo hoje. Existe mais expectativa de competições além do Olímpia da NPC, ou o presidente da NPC só citou o Mr. Olímpia? Existe sim a expectativa da realização do Olímpia no Brasil. E como o Carlos falou, a NPC já tem os seus principais realizadores de evento, promotores de evento nos Estados Unidos. Esses promotores de evento, muito provavelmente, também vão vir para cá para o Brasil para poder realizar seus eventos. Nada impede do Brasil também formar novos promotores de eventos da NPC aqui. Então, pessoas que têm interesse, que querem promover os seus novos eventos, promover eventos aqui no Brasil, vão poder ter a oportunidade de se filiar. E aí, de acordo com as regras da NPC, isso é uma negociação feita direto com a NPC, mas existe também a possibilidade de novos eventos surgirem aqui no Brasil. Quando a gente fala evento, né, só para o pessoal entender, por exemplo, o Mr. Santos é um evento, o Sul Brasileiro é um evento. Quando a gente fala um evento, galera, é justamente isso. São os campeonatos que muitas vezes, por exemplo, o Mr. Santos, ele foi criado pelo Sr. Elias, né? Lendário Sr. Elias. Então, esses eventos, muitas vezes, existem um idealizador, e a proposta da NPC é essa. É que o idealizador do evento, ele seja o gestor. Ele assuma a empreitada. Onde a NPC entra com a parte principal, o que que é? Que é conduzir a competição. Arbitragem, regras, que é o que é a essência mesmo da federação. Formar árbitros. As federações, as ligas, elas deveriam se focar nisso. Porque é isso que as federações deveriam fazer. Elas precisam regular os eventos, como eles devem acontecer. E não deveria ser muito mais do que isso. Aqui no Brasil hoje está diferente o modelo, porque além de regular, elas vão também vender os eventos e promover os eventos, e isso acaba criando uma burocracia e uma falta de eficiência, né? É o que acontece hoje no Brasil. A NPC vem com um modelo diferente, ela regula, dita as regras do evento, tá, traz a arbitragem, mas a promoção do evento fica para os especialistas em promover eventos. Eu sou o Renato Cariani e eu quero fazer um campeonato. Aí eu vou bater na porta das marcas e vou perguntar: vocês querem participar comigo desse campeonato? Isso. E eu vou correr atrás de pagar esse campeonato. Uhum. Hoje o modelo é diferente. Hoje quem entra em contato com os patrocinadores é a federação. Exatamente. E ela é quem organiza o evento, arrecada as filiações e arrecada o valor dos patrocinadores para bancar o evento. Exatamente, e toda a estrutura... É diferente, é um modelo diferente. E para bancar também toda a estrutura de uma federação, que tem um peso grande, né? Sim. Uma estrutura de pessoas, então fica uma estrutura pesada. Fica, se você só controlar a arbitragem e as regras, a estrutura é slim, é mais magra, e aí você consegue fazer a gestão disso com a filiação dos atletas. Exatamente. Legal. Agora, os atletas que hoje fazem parte de outras federações aqui no Brasil, e se porventura, ano de 2018, tenha competições NPC, esses atletas de outras federações poderão participar da NPC ou a NPC tem alguma regra de punição para isso? Deixa o Carlão responder assim. A NPC não existe nenhuma regra de punição para isso enquanto o atleta for amador. Que é como tem que ser, né? O atleta amador, ele tem que competir aqui, ali, onde ele quiser, até para ele se encontrar, ganhar experiência como atleta e finalmente chegar num nível profissional, e aí sim ele já tem certeza do que ele quer, ele já experimentou de tudo. Então a NPC não proíbe o atleta, não requer exclusividade do atleta enquanto um atleta amador. Eu posso ter ganhado o Mr. Universo da NABA em março, eu posso competir em abril num aberto da NPC? Tem competir na NPC, normal, não há problema, você será bem-vindo. O problema que existe hoje é
A IFBB, enquanto amadora, é a única que eu conheço no mundo que exige essa exclusividade do atleta e inclusive pune o atleta por ele ser um atleta, né? Então é meio complicado isso, mas qualquer atleta de qualquer federação pode vir competir na NPC sem problema nenhum. Entendi. Legal. Então isso é uma decisão que cabe ao atleta, vamos dizer assim. Por parte da NPC não há nenhum tipo não. de negativa. É, ele tem que estar ciente de que ele pode sofrer penalidades da federação em que ele é filiado atualmente. Né? Não da NPC. Não da NPC. E é assim nos Estados Unidos. Sim, exatamente. Em todo lugar. O atleta amador ele pode participar de qualquer federação. Pode. Ele pode participar na NABA e na NPC ao mesmo tempo, que não há problema nenhum, por exemplo. Legal. Isso é importante, uma dúvida que muitos talvez teriam. Aqui ainda tem agravantes ainda, né? Não é só participar, competir. Eu conheço casos de atletas que são filiados à IFBB que não podem nem estar presente numa competição, assistindo uma competição de outra entidade ou coisas assim, porque são penalizados. Entendi. Então é o limite do atleta em ser um atleta, né? Ele não pode ser atleta o tempo todo, ele pode ser atleta só quando a federação quer que ele seja atleta. Que a NPC tem uma visão diferente, pessoal. O que a NPC entende? Você é amador? Qual o físico que melhor encaixa, qual federação melhor encaixa no seu físico? Será que você tem um físico mais próximo dos critérios que a NABA pede? Do que a NPC pede? Você vai descobrir isso com o tempo, com as competições em diferentes federações. E aí no momento que você se torna um atleta profissional, no momento que você escolhe a federação, aí a coisa muda. Não, você escolheu. Você pertence a essa federação. E é essa que você vai ter que respeitar. Esse é o conceito, né? Como tem que ser, né? Não é à toa que nos Estados Unidos hoje existem 35 mil atletas federados. Seria impossível se você blindasse isso para uma única federação. No Brasil são mais ou menos 2 mil e poucos atletas. 35 mil para 2 mil. Então, para você ver a força da NPC, hein? Sim. Porque se nós estamos falando aí de 35 mil atletas amadores, vamos dizer aí, o percentual da NPC é de 90% desses atletas? Grande, exatamente. Bem grande. É muita gente. Todas essas limitações impostas aos atletas limitam também o número de pessoas para competir, o que desfavorece o esporte como um todo. Então desfavorece o palco, que vai ter menos atletas, desfavorece o público que está assistindo, porque menos pessoas vão assistir, tira o interesse do investidor em investir no evento, então tudo isso faz o esporte ficar pequeno. E o investimento do atleta também, né? Porque, por exemplo, o investimento, todos nós sabemos que o investimento que um atleta faz para entrar parelho num campeonato é alto. Quando você investe no seu corpo, quando você se dedica, quando você dá o sangue e você faz a sua dieta, se você puder aproveitar aquela dieta dentro do mês e participar de 2, 3 campeonatos, é uma realização. Você vai diluir esse investimento, esse esforço e esse sangue que você deu em 3 competições. E muitas vezes a federação naquele momento só tem uma. Se você pegar, por exemplo, o Arnold Class South America, em abril, mais ou menos só tem ele, não tem nada. Os estaduais e o nacional é em junho e julho. Os abertos, entendeu? O Mr. Santos, o brasileiro, é em dezembro, o Arnold está bem isolado. É. Você faz uma preparação praticamente para o Arnold. Pois é. Legal. Bom, última pergunta. Teremos classificação Pro no Brasil? Lembrando que eu falei para vocês, galera, Pro League. Vai ter classificação com Pro League? Vai sair daqui um atleta que possa competir na Liga Pro? Vai. Não teremos. Hoje nós já tínhamos, né, no passado, agora não temos mais, nós tínhamos aqui no Arnold Classic Brasil, né, South America. Sim. O campeão overall ganhava a Liga Pro. Agora não vai ter mais. Então, aparentemente, parece que o atleta virou e falou assim, eu não tenho mais chances no Brasil de me tornar um atleta pro, eu vou ter que investir viagem, hotel, estadia, muitas vezes o conflito da língua para poder me profissionalizar. E aí, há esperança? Nós vamos ter aqui, segundo o Jim Manion está planejando para o Brasil, 4 shows pro qualify. Então, de 8 a 10 shows no ano, e desses shows, 4 são pro qualifiers, ou seja, classificam atletas para o nível pro. Não. Bom, a Integral Médica foi lá, enfrentou a NPC, pelo que eu percebi foi muito bem recebido. Isso significa do real interesse que a NPC tem
no Brasil e principalmente do nome que a Integral Médica tem, prestígio que a gente e tem. O prestígio que nós temos. Lembrando que muitas das federações hoje que são sólidas no nosso país foram também muitas vezes ajudadas, auxiliadas, levantadas pelas grandes marcas como a Integral Médica mesmo. Sim. Ou seja, esse ciclo que haverá com a NPC não é nada diferente do que houve com as outras. Não, acho que vale o pioneirismo mesmo da Integral, vale a iniciativa da Integral, que olhando para o esporte, olhando para o nosso cenário atual, falou, alguém tem que fazer alguma coisa, cara. A gente vai ter que assumir isso de frente e como a líder, a maior representante dos atletas aqui no Brasil, a gente tem que ir para cima e buscar realmente um caminho, porque isso não pode ficar como está. A gente está falando do futuro, né? A gente quer pensar num esporte e que ele tenha um futuro brilhante pela frente e, por que não, o caminho ao tão sonhado Mr. Olímpia, que é, sem sombra de dúvida, a competição mais mito, né, mitológica aí do bodybuilding. Então acho que essa iniciativa é que realmente vale para o esporte, vale para o fisiculturismo e principalmente abrimos as portas para que mais investidores, assim como nós, também acreditem e venham nesse mesmo caminho. Essa é a pergunta que eu ia fazer. A Integral Médica tem interesse em ser a investidora exclusiva da NPC no Brasil? Não. Esse é um investimento que cabe a todas as empresas fazer em nome do esporte, em nome dos atletas. Então eu posso afirmar que a Integral Médica foi muito lá, muito mais como uma embaixadora, tentar de todas as formas trazer uma nova opção para o atleta, fazer com que o atleta tenha uma grande federação, a maior federação do mundo, aqui no Brasil, e abrir essa possibilidade para que outras marcas investam no molde que vocês acabaram de passar, do que propriamente ir lá tentar fazer uma jogada onde você blindasse a NPC integralmente. Não, a nossa expectativa é que outras empresas promovam, ajudem a promover o esporte no Brasil para que o esporte possa crescer, e a gente vai ver em breve outras empresas com certeza se movimentando também para apoiar a NPC, e isso é bom para o esporte, claro. Isso é bom para o atleta, é bom para o Brasil, é bom para o mercado, é bom para todo mundo. Essa pergunta eu achei pertinente fazer, porque o atleta pensa o seguinte: até onde estão sendo utilizados os interesses do atleta ou os interesses das empresas? Vê que a Integral Médica está deixando bem claro aqui que outras marcas estão convidadas a participar disso, só demonstra uma opção, que a Integral Médica foi lá buscar uma nova federação, mas uma opção para o atleta. Acabou, o convite está feito isso. Beleza, galera? Tá aí, se vocês tiverem mais alguma dúvida, redes sociais, @integralmedica, @darkness, @carlos_tomaiolo, @renato_cariani, pode perguntar pra gente aí, tá bom?